Olá, eu sou Rocine Macedo e você está no canal Tonho dos Coros do YouTube. Agora você vai curtir as 12 melhores poesias de cordel engraçadas comigo, Rocine Macedo, e com eu, Tonho dos Coros. Pois é, aqui no canal Tonho dos Coros tem poesia, piada, pegadinha, muito vídeo legal. Se você ainda não é inscrito no canal, por gentileza, se inscreva no canal agora, deixe o seu like, ative o sininho para que a gente possa ter mais relevância aqui no YouTube e possa mandar mais vídeo para você toda semana, tá certo? Então vamos dar uma ouvida e uma curtida e muita risada com as 12 melhores poesias de cordel engraçadas. Vamos lá! Sorria, sorria com Rocine Macedo, humor e poesia. Declaração de imposto de renda. No Brasil se paga imposto de tudo. Aqui não tem conversa. Respirou, pagou. Sobre o que compra, vende, fabrica, produz, até de um serviço que você prestou ou usou. E ainda tem o pior, que é o imposto de renda, que se declarar errado, se lascou. Por isso que eu tô preocupado e não sei o que aconteceu. Acho que a Receita Federal se confundiu, pois a minha declaração me devolveu, alegando que tinha um erro no formulário de dependentes que não era meu. Só porque eu botei como dependentes 513 deputados federais, 81 senadores, mais de 50 ministros, um presidente, 27 governadores, mais de 5 mil prefeitos, fora os vice-secretários, juízes e promotores, 1.059 deputados estaduais, 60 mil vereadores, mais de 700 mil detentos. E olhe que eu nem falei em valores, e a Receita Federal me devolveu. Será que eu esqueci alguém? Ah, os cabos eleitorais disfarçados de assessores. Nomes iguais às profissões. O marketing está tão evoluído em tempos de redes sociais que, para o futuro do filho ser garantido, os nomes mais colocados pelos pais pensando num futuro bem sucedido têm que ser nomes parecidos para, com a profissão, o filho ser comprometido. Quando Ana Lisa nasceu, o pai disse que ela seria médica especialista. Doutora Ana Lisa cresceu e se tornou uma grande psicanalista. Doutora Sara Dores da Costa é reumatologista. E o irmão, Dr. Jamil Jonas Costa, um enorme urologista. Doutora Ina Lemos, pneumologista. Doutora Emma Thomas só podia ser traumatologista. E Edson Fortes, um excelente baterista. Passos Dias Aguiar se tornou caminhoneiro. Oscar Romeu, dono de concessionária. Eudes Penteado, renomado cabeleireiro. Esther Elisa, uma enfermeira autoritária. Oscar Amelo, um padeiro e confeiteiro. Já Alberta, ao seu pinto, ao pai foi contrária e resolveu fazer o que ama e seguir o seu irmão, agarra o meu pinto, virando garota de programa. Muda, Brasil! Tá na hora do Brasil mudar. Aqui, se um sujeito quiser transar, a camisinha o governo dá. Se por um acaso ela estourar, tem um Bolsa Família pra sustentar. Se um bandido resolver virar e na cadeia tiver que parar, não há com que se preocupar. Um auxílio reclusão receberá por cada filho que aqui fora ficar. Agora, se resolver estudar, ser um cidadão de bem, trabalhar e todos os impostos pagar, tu tem mesmo é que se lascar. O que Deus fez de melhor, o diabo deu nó. Quando Deus fez a mulher, ao diabo foram contar. E o demônio na criação meteu a colher, mesmo sem Deus autorizar. Até aquelas que têm muita fé, sofrem com o que o diabo fez só para contrariar. Deus deu à mulher cabelos sedosos e compridos. O diabo deu pontas e inventou o secador e a chapinha. Deus deu à mulher seios firmes e bonitos. O diabo os fez crescer e cair feito muxibinha. Deus deu à mulher um corpo esbelto e provocante. O diabo inventou celulite e as estrias bem fininha. Deus deu à mulher uma voz suave e melodiosa. O diabo a fez falar demais na sala, no quarto e na cozinha. Deus deu à mulher um temperamento dócil. E o diabo inventou a TPM e o OB com aquela cordinha. Deus deu à mulher um andar elegante. O diabo fez o sapato de salto com a ponta bem fininha. Então Deus deu à mulher uma beleza interior esplendorosa. E o diabo fez o homem perceber só cara, peitos e bundinha. Deus fez a mulher linda aos 20, aos 30 ainda mais, e aos 40 maravilhosa.
O diabo deu de presente a menopausa aos cinquentinha. Só pode haver uma explicação para essa disputa horrorosa. O diabo é baitola, ambiça invejosa. IML, Instituto Médico Liberado. Quando morre uma pessoa em um acidente ou assassinada, precisa urgente ser examinada por um médico experiente de formação especializada. Para isso foi criado o IML, Instituto Médico Legal, que assim no Paraná é chamado. Mas como o Brasil é um país continental e tem um linguajar em cada estado, para suavizar esse instituto tão brutal, o povo apelidou com o seu palavreado. No Rio Grande do Sul é Instituto Médico Trilegal. Na Bahia, Instituto Médico Porreta, porque lá é mais demorado. Já no Rio de Janeiro, Instituto Médico Maneiro e coisa e tal. E no Espírito Santo, Instituto Médico Todo Pocado. Em São Paulo, Instituto Médico dos Mano e da Geral. Em Brasília, ainda não foi fundado, pois político não morre nem amarrado. Em Minas Gerais, é Instituto Médico Bom Demais da Conta, senhor. No Ceará, Instituto Médico Pai d'Égua. Nesse eu não vou, pois se um dia eu precisar, sem modéstia, me examine na Paraíba, que é Instituto Médico da Moléstia. Preconceito entre o rico e o pobre. O preconceito está no modo de falar. A quem dirigiu o comentário. É uma forma de criticar ou chamar o outro de otário. E nessa poesia eu vou declamar. Que o rico e o pobre não tem só diferença de honorário. O rico jogando bilhar é elegante. Já o pobre jogando bilhar é viciado. Um rico com uniforme é um general atuante. Já um pobre de uniforme é empregado. Se um rico tem as unhas pintadas, é um homem elegante. Pobre com as unhas pintadas, sem dúvida é viado. Rico armado de pistola é precavido. Pobre com pistola é assaltante. Rico com maleta é executivo. Pobre com maleta é traficante. Rico de motorista é milionário. Pobre de motorista é preso e meliante. Rico de bermuda é turista. Pobre de bermuda é pescador. Quando se vê um rico correndo é esportista. Um pobre correndo é ladrão e de carteira é batedor. Rico lendo jornal é intelectual ou economista. Já um pobre lendo jornal de emprego é procurador. Rico que bebe muito é degustador. Pobre que bebe muito é cachaceiro. Rico vestido de branco é um doutor. Pobre vestido de branco é padeiro. Rico em um prostíbulo foi procurar prazer e amor. Pobre em um prostíbulo é raparigueiro. As três fases da vida. O homem tem três fases para viver. Tudo vai depender da idade. Só quando ela chegar, ele vai saber. Por isso, se mantenha em atividade, para não se surpreender. Pois na primeira, todo homem tem vontade, tem tempo, mas não tem dinheiro para o prazer. Na segunda, já na meia-idade, ele tem vontade, tem dinheiro, mas não tem tempo para fazer. Aí vem a terceira e a última fase com avançada a idade. Todo homem tem tempo, tem dinheiro, mas não tem vontade. Quando o sonho é casar. Essa modernidade me deixa meio preocupado. No tempo do meu avô, o sonho era se casar com uma mulher que nunca tivesse beijado. No tempo do meu pai, o sonho era encontrar uma mulher virgem que nunca tivesse brincado. Hoje em dia, quando a gente quer se casar, não é mulher furada ou não furada que a gente tem buscado. Ninguém quer mulher pra água carregar. Já tá bom demais se um nudes ou um vídeo não tiver vazado. Todo prato tem um nome. Viver bem é saber se alimentar. Por isso é bom aprender a cozinhar. O resultado vai depender do nosso astral. Procure os melhores cheiros para se inspirar. E coloque amor do início ao final. Deixe a sua imaginação solta. Pois comer bem é a melhor coisa que se pode fazer de roupa. Então vista o melhor avental para algo diferente preparar. Com certeza o lado emocional vai aflorar através do paladar. Aí decore o prato e dê um nome. Só de aeromoça não deixe ninguém chamar. Pois a aeromoça vai e vem e ninguém come. Não saber esperar. Tem gente que usa a inteligência
para não ter que esperar, não se importando com a inconveniência que sua atitude possa causar. Presenciei num restaurante que não tinha mais lugar uma mulher muito importante que na fila de espera não queria ficar. Teve uma ideia inusitada e entrou para observar. Quando viu todas as mesas ocupadas, pegou o celular e começou a falar como se tivesse indignada. Cheguei agora no restaurante, amiga, você não sabe de nada. Seu marido tá aqui com a mulher safada. Se eu fosse você, eu vim aqui agora. Naquela mesma hora se formou uma confusão. Três homens saíram correndo e dois caíram no chão. Chamaram até a ambulância, pois foi ataque no coração. As cinco mesas foram liberadas e acabou a confusão. Vício é vício. De todos os vícios da vida, o pior de todos é o de fumar. Mata qualquer um aos poucos que não tiver coragem para parar. Além do cheiro horrível que deixa em qualquer lugar. Eu sempre digo que o peido é melhor do que o cigarro. Se em qualquer lugar fechado um cigarro alguém acender, pode ficar preocupado, pois todos vão ficar fedendo. E o mau cheiro só vai sair com um banho bem tomado. Agora, se nesse mesmo lugar fechado alguém um peido soltar, ninguém vai sair fedendo a peido, isso eu posso assegurar. No máximo, um odor desagradável, todos vão ter que inalar. Eu tinha um colega de trabalho que era no cigarro viciado. Carregava na pele o cheiro de cada cigarro fumado. Um dia eu lhe perguntei se ele nunca havia parado. Ele me respondeu que de tudo já tinha tentado. De médico especialista com injeção, adesivo no braço pregado, comprimido de nicotina e nada disso deu resultado. Então falei para ele que só uma coisa ia curar esse vício tão profundo. Mas ele tinha que acreditar que só com a simpatia ele ia parar de fumar. Aí na mesma hora ele topou e pediu para eu ensinar. Eu disse: pegue sua carteira de cigarro, tire dois, jogue dois no chão e comece a pisar. Aí retire o terceiro cigarro, coloque no lugar por onde você costuma peidar. Depois devolva na sua carteira e balance. Aí nunca mais vai lembrar qual cigarro que você enfiou aí atrás. Assim, com nojo, nunca mais vai fumar. Ele saiu muito feliz com a ideia e seis meses depois veio me contar que parou de fumar, que a simpatia tinha dado certo e que nunca mais tinha fumado, mas não sabia o que fazer, pois outro vício tinha pegado, é que não conseguia mais dormir sem um cigarro atrás enfiado no orifício circular corrugado. Porque é bom ajudar. No meio dessa grande crise, o desemprego e o desespero faz surgir pessoas que vão para as ruas e sem alternativa passam a pedir uma moeda para comer e muitas vezes sem dente não consegue nem sorrir. Alguns ajudam, outros negam desconfiados, que pode ser para drogas ele usar. O certo é que não dá para saber ou em quem confiar. Esse é o risco que nós corremos em tudo que é lugar. Na vida é assim, por causa dos desonestos, honesto tem que pagar. Precisamos é fazer o bem sem olhar a quem, e de tudo e de todos desconfiar. Carlos era um mendigo e na frente de um banco resolveu parar, pedir esmola a quem passava, e quando viu o gerente do banco chegar, pediu uma esmola para ele. O gerente se pôs a negar, o mendigo pediu pelo amor de Deus, pois ele era o gerente do banco e dinheiro não ia lhe faltar. O gerente continuou negando e o mendigo, pelo amor de Deus, continuou a pedir. O gerente tentando escapar e do pedinte querendo fugir, aí o mendigo disse: me dê uma esmolinha, pelo amor de Deus e por Nossa Senhora. O gerente falou: ah, com dois avalistas, toma aqui. A qualquer hora, todo dia, tem Rocine Macedo com humor e poesia. E aí, gostou? Curtiu? Deu muita risada? Então se prepara que a semana que vem tem mais. Esse foi apenas o volume 3 das 12 melhores poesias de cordel engraçadas aqui no canal do Tonho dos Couros. É humor em poesia aqui no nosso canal. Você ainda não é inscrito no canal? Então, por gentileza, se inscreve no canal agora, deixa o seu like, ativa o sininho, ajuda a gente a crescer aqui no YouTube para que a gente possa colocar muito mais vídeos para vocês toda semana, tá certo? Semana que vem tem o volume 4 das 12 melhores poesias de cordel engraçadas com Rocine Macedo e Tonho dos Couros, para você curtir
humor com qualidade, com muita cultura e muita coisa legal aguarda você aí. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o seu like. Estamos esperando você aqui, sempre com muita risada. A Cunha, menina, é isso aí, meu compadre Rossini. Amanhã tem as 69 melhores piadas do Tonho. É toda quinta-feira também, viu? Aqui é na quarta, na quinta as piadas, na sexta as pegadinhas. Tem muita coisa, é muita fuleiragem. Todo dia tem fuleiragem aqui no canal Tonho dos Coros no YouTube. Se inscreve aí, abestado, esbaforido. Vamos lá, menino. É isso aí, Tonho. Vamos lá. Semana que vem tem mais.